Capítulo 17. Fé. Havia uma vez um velho pastor, que a cada verão ia com a família ao alto de uma determinada montanha, para criar seus carneiros e iaques. Muitas pessoas passavam pela tenda da família e o pastor sempre lhes perguntava para onde se dirigiam. Invariavelmente respondiam: vamos ver Dodrup Shen Rinpoche e receber a transmissão direta dos três versos. Um ano, o velho decidiu que ele também iria ver o lama. Perguntou a uma família que passava se poderia se juntar a ela, e as pessoas concordaram que viesse junto. Assim, ele partiu, deixando para trás todos os seus carneiros e iaques. Quando chegaram à casa do lama, o velho, sem saber o que fazer e nada tendo a pedir ao lama, dirigiu-se à cozinha, recebeu um pouco de comida e esperou por ali. Nesse ínterim, a família solicitou e recebeu do lama um ensinamento curto, e em seguida partiu de volta para casa. O velho ficou naquele lugar por 1, 2 e depois 3 anos, ajudando na cozinha em troca de comida, tornando-se como que um membro da família, dos que ali trabalhavam. Durante todo esse tempo, ele nunca se encontrou com o lama. Um dia, ao chegar alguns visitantes, os cozinheiros pediram ao velho que levasse chá ao lama. Pela primeira vez, ele entrou na sala do mestre. Quando o lama o viu, exclamou: Atsi, Atsi, Nakaru, Hatshaitreng, Uada, Shigin. Que quer dizer: minha nossa, minha nossa, seu nariz é como uma semente de Rudraksha. De fato, o nariz do velho era muito grande e rugoso. O velho pensou consigo: então é isso. Finalmente recebi do lama a transmissão dos três versos. Ele retornou à sua aldeia, entoando dia e noite: Atsi, Atsi, Nakaru, Hatshaitreng, Uadra, Shigin. Contando as recitações em seu rosário. As pessoas da aldeia passaram a ter grande fé nele, porque, afinal de contas, havia ficado com o lama por 3 anos. Elas imaginavam que ele agora seguramente deveria ter qualidades extraordinárias. Sempre que ficavam doentes, tinham alguma dor ou inchação. Iam se avistar com ele. Ele soprava sobre a parte afetada e elas saravam. Ele se tornou bem famoso por toda a região. Certo dia, nasceu no pescoço de Drodup Shen Rinpoche um furúnculo que cresceu tanto que quase o sufocava. Muitos médicos tentaram tratar dele, mas nada se mostrava eficaz. Alguém que estava de visita, vindo da região do velho, disse ao lama: um de seus alunos mora perto de nós. Ele pode curá-lo. Quem é ele? Perguntou o lama. O velho que passou 3 anos com o senhor. Não me lembro dele, mas diga-lhe que venha me ajudar. Imediatamente alguém foi enviado para buscar o velho. Você tem de vir agora mesmo, disseram-lhe. O lama está precisando de ajuda. O velho disse: o lama deu-me a transmissão dos três versos. Eu vou tentar ajudá-lo. Antes que o velho chegasse, uma almofada muito bonita foi disposta para ele se sentar, um sinal de grande respeito. Assim que ele entrou no aposento, o lama viu o nariz e se lembrou dele pensando: como é que esse aí vai poder me curar? Lentamente, com a concentração unidirecionada, o velho começou a entoar: Atsi, Atsi. O lama caiu na gargalhada. O furúnculo estourou e ele sarou. Do ponto de vista Vajra, a fé verdadeira e duradoura possui 3 elementos. O primeiro poderíamos denominar reverência ou assombro espiritual. Isso é o que experimentamos se sentimos uma inspiração natural quando ouvimos o Dharma. Algo nele nos deixa arrepiados. Ou é o que sentimos quando encontramos um certo professor, encontramos num templo,
vemos uma imagem do Buda ou ouvimos falar sobre a vida dele. Experimentamos um estado mental que é significativamente diferente dos nossos sentimentos ordinários de prazer ou felicidade. Havia um grande estudioso hindu da tradição Shivaíta, senhor de um intelecto prodigioso, que deixou muitos tratados filosóficos. A uma certa altura da vida, ele foi ao Himalaia e lá teve uma visão do deus indiano Shiva, que invocava o Buda e o honrava. Isso lhe causou grande impressão. Mais tarde, veio a adotar a religião budista e escreveu uma das mais famosas preces que a tradição tibetana recebeu da Índia. Uma prece que exalta as virtudes da iluminação, tais como encarnadas pelo Buda Sakyamuni. Até essa experiência visionária, aquele homem douto não tinha fé alguma no budismo. Foi preciso uma coisa mais profunda do que o intelecto. Essa fé não é algo que podemos nos convencer e ter, nem convencer uma outra pessoa. Possuí-la ou não, depende não da nossa sofisticação intelectual, mas do nosso karma. Por isso, não podemos persuadir ninguém a acreditar nos ensinamentos budistas, a menos que exista alguma base kármica para se acreditar neles. Um dos aspectos do nascimento humano precioso é contar com esse tipo de predisposição kármica para a fé e confiança no Dharma. Embora esse primeiro elemento da fé não seja inabalável, ao menos nos inspira a examinar a experiência do sofrimento, suas causas e como podem ser eliminadas, a investigar a experiência da felicidade, suas causas e como podem ser cultivadas, a ansiar pela liberação. Quanto mais ouvimos e aplicamos os ensinamentos, mais eles ecoam nas nossas experiências, mais apreciamos sua verdade e somos inspirados a investigar com maior profundidade, a encontrar um professor e seguir o caminho espiritual. Esse é o segundo elemento da fé, a fé do anseio, do desejo de caminharmos em direção à meta última. À medida que a mente vai gradativamente se abrindo, os ensinamentos começam a fazer mais sentido. E passamos a sentir uma conexão com a meditação. Temos que ter confiança suficiente para darmos continuidade à nossa prática. E quando ela começa a operar mudanças em nosso interior, essa confiança se aprofunda. A mente começa a relaxar e passamos a sentir fé e compromisso com um fim que está além de uma realidade opressora e em constante mudança. Com essa fé, nosso entusiasmo cresce ainda mais. E com mais prática, descobrimos uma diligência decidida, que não faz concessões. A prática revela a verdade. A verdade libera os venenos da mente, deixando-nos livres para experimentar mais e mais sabedoria. Cada passo liga-se com o próximo. Por fim, adquirimos uma confiança invencível. Não importa o que aconteça conosco, não importa quais sejam as nossas dificuldades, uma fé inabalável sustenta a nossa prática até que encontremos liberdade plena e iluminação. Esse é o terceiro aspecto da fé, a convicção de que compreendemos de forma integral e profunda uma verdade infalível. Essa fé é incontroversa. O primeiro elemento da fé, a reverência, é algo mais ou menos inato. Ou você sente ou não sente. Os dois últimos, o anseio e a convicção, brotam da prática e podem ser aumentados conscientemente. Portanto, na tradição Vajrayana, não se espera que tenhamos fé cega. Nem isso é incentivado. A verdadeira fé surge quando ouvimos os ensinamentos, aplicamos e assimilamos esses ensinamentos até experimentarmos uma verdade infalível. Hoje nossa fé está depositada no samsara, em todas as coisas, do mundo que vivenciamos através dos nossos sentidos. Porém, por nossa confiança nessas coisas, não vai a longo tempo nos ajudar, porque são todas impermanentes.
Nós nos fiamos em nosso corpo, por exemplo, mas um dia ele vai morrer. Dependemos de condições externas, mas elas estão sempre mudando. Temos confiança em nossas amizades, mas elas podem azedar ou se distanciar. Uma vez que tenhamos revelado nossa natureza imutável, isso de fato passa a ser algo com que podemos contar com confiança. Imagine que você faça novos amigos, que imediatamente pensem que você é a pessoa mais maravilhosa do mundo. Pode ser que esses amigos durem não mais do que uma semana. Ou talvez haja alguma coisa que eles queiram de você, ou não sejam de fato seus amigos. Apenas bons atores. Por outro lado, pode ser que você faça amigos que não sejam tão fáceis de agradar de início. Eles não se desmancham por você, nem abrem o maior dos sorrisos quando veem você. Mas lentamente, à medida que você os vai conhecendo, verifica que são firmes e verdadeiros, e eles valem quanto pesam. Ter fé no samsara é como depender de uma amizade de cores vistosas. Uma amizade que seja imediata, mas impermanente. Depositar fé na verdade última é confiar naquilo que não é óbvio a princípio, naquilo que à primeira vista pode parecer fugidio, impalpável ou inacessível. No entanto, a longo prazo, este é o objeto de confiança mais verdadeiro, mais sólido. O caminho espiritual não é fácil, pois nos força a desafiar e enfrentar praticamente tudo o que até então considerávamos verdadeiro ou real. Mas, se o seguirmos com constância, esse caminho irá se revelar um amigo supremamente confiável.